la porterà alla finale. E lascio Alonso Toro, lei tu dimora. Gamba. Ma lo porterà alla finale, Toro del terzo, mi rendi a bello. Un pesciata. Lo porterà Alonso Toro, le vola a fare entro la monta del rotondo. Toro duro, se me le unge del terzo, mi rendi Alonso Levo. WhatsApp Leandro Carvalho na contra, não rotando, aproveitando boi na disputa final pra parar em cima da pinta, pula fora abre o porteiro Alonso Toro, levou na final, é o virtuoso, entrou na mão dele, rodando pra trás, futinho na areia, levantou boi, pulando dobrado na mão, pula fora de lá. Mir Gambra. Ele tá pronto, Everton vai lançar. Abre a porteira, lança no Rio Preto. Abre a porteira, jogou pra fora, lançou na final. Guilherme Brasilino de um show, a garimpo do Fuad. Todo terço Miranda, abriu a porteira, mandou pra fora, lançou Kaique. Lava já andou na mão, pulou no alto. Estica, pulou, lança de novo. Levando, rodando, tá na mão. Ele pulou fora! Olha o plural! Abre o ponteiro, lançou ele no pai da mata! Da 2M do Marcão desmaia! Arrações, meu Santos abriu, lançou o boi, vai dar o breque, bota na contramão, bota no boi! Bota no boi! Falando em cima da pinta, levando na disputa final!